Esta menina de 6 anos de idade, que vive na China, demonstrou uma grande força após um acidente mudar o destino de sua família para sempre. Confira! Mas antes, já se inscreva no canal e ative o sininho para receber mais curiosidades. Gia, de apenas 6 anos, cuida de seu pai Tian, de 40 anos, desde que ele ficou paralisado após um acidente de 2 anos atrás. E sua mãe, não aceitando a situação, acabou os abandonando, levando seu filho mais velho com ela. Ela me disse no dia em que partiu que iria ficar na casa da mãe por alguns dias, mas ela nunca voltou e levou nosso filho com ela, disse Tian. Diante da situação difícil, a pequena menina começou a cuidar de seu pai em sua casa, mesmo ela sendo apenas uma pequena criança. Gia se levanta todos os dias às 6 da manhã para massagear e exercitar os músculos de seu pai por meia hora. Ela também escova os dentes e lava o rosto dele antes de ir para a escola. Enquanto está na escola, seus avós idosos, ambos agricultores, cuidam do pai. Depois que ela volta para casa, a primeira coisa que ela faz é alimentar o pai e o ajuda a se movimentar pela casa, usando um guincho de mobilidade feito em casa. Cuidando do meu pai, não me sinto nem um pouco cansada, disse a garota. Gia se tornou o pilar de sua família desde os 4 anos de idade, e Tian é grato a sua filha pelo que ela faz, acrescentando que ela é minhas mãos. Ele disse que a tarefa mais difícil para sua filha é movê-lo pela casa e ajudá-lo a se virar na cama, porque ele é muito mais pesado do que ela. Ela tem que usar toda a sua força para ajudar o pai sair da cama para se sentar na cadeira de rodas. E aparentemente, ajudar o pai a fazer a barba é o que Gia faz de melhor. A menina disse, no começo eu não sabia barbear e acabei cortando o rosto do meu pai. Mas ele disse que não doeu. Agora, eu sou muito boa em fazer a barba dele. Quando perguntava se sentia falta de sua mãe, Gia disse, não, porque ela não cuida do meu pai, mas sinto falta do meu irmão. Eu costumava brincar muito com ele, sinto falta dele. A fim de encontrar mais apoio financeiro, ele criou uma conta no Kuaishou para transmitir seu dia a dia, na esperança de obter ajuda com doações. O público ficou tocado pela força de vontade, dedicação e amor de Gia pelo seu pai, e após isso, Gia está sendo chamada de Pequeno Anjo. E aí, gostou da história? Compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo!